Fala aí galera, Bruto Fergrome trazendo mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje galera, mais um vídeo de Dragon Ball Legends aí. Saiu hoje a beta 2 do jogo, né? Teve a beta 1 que eu trouxe uns vídeos anteriormente. Tô trazendo hoje também um vídeo da beta 2, certo? E também pra trazer pra vocês aí, pra quem não tem do Android recomendado, né? Que eu não, eu acho que o Android é 5 ou 6 já pra rodar, né, que é disponível, acho que é para o 5 ou para o 6, se eu não me engano. E eu estou trazendo aí para Android 4.0, como eu trago do Yu-Gi-Oh! E de alguns jogos aí que dá para a gente modificar. Eu estou trazendo aqui o Dragon Ball Legends, certo? Para rodar no Android 4.0 em diante. Eu vou deixar no link da descrição os dois downloads do APK original, certo? E também vou deixar do APK modificado aí, o 4.0, para o 4.0. Vou deixar especificado no link da descrição aí qual é qual, certo? Você pode baixar tanto para Android 4.0 quanto o de 4.0 para rodar no Android superior que você tem, né? Que rodaria o normal. Mas você também pode baixar o APK o original aí. Tanto faz aí, você que decide, porque ele vai funcionar normalmente aí, qualquer um dos dois no Android superior. Então, e para você que tem o Android 4.0, 4.0, 4.2, inferior ao, acho que o 5.0 ou 6.0, que depois eu tenho que ver ainda para qual Android que está totalmente liberado, certo? Mas é isso que eu queria trazer para vocês. Eu não sei se eu vou trazer mais vídeos, porque a beta 2 é basicamente a mesma coisa da beta 1, né? Pra quem não chegou a jogar, é pra pessoa experimentar o jogo. Então eu vou... Se der, eu trago até um vidinho aí trazendo mais alguma coisa pra vocês. Mas era mais pra trazer mesmo o 4.0 em diante aí, que me pediram no anterior. E quando eu fiz a modificação, a beta saiu fora do ar. Então aproveite, baixe e para você jogar, para você experimentar o jogo rapidamente, porque fica 2-3 dias aí sua beta rodando e eles já tiram ela fora do ar, certo? É só para dar aquela saboreadinha mesmo. Então é isso aí, pessoal. Não esqueça de deixar o like, o favorito, se inscrever no canal aí, que é o mais importante também para a gente chegar logo aí a meta de 30 mil inscritos. Então dê sua força aí para ajudar. Não esqueça de compartilhar nas redes sociais. Um abraço e valeu!